Salve, rapaziada, Bocão GFM001, iniciando mais um vídeo do canal. Rapaziada, fazer outro vídeo diferente aí, mais uma vez aí. Agradecer papai do céu aí. Estamos em busca de um novo projetinho. Quase 11 horas da noite, comprei outro projeto. Tô indo a buscar. Tava tirando um pouco de libra do pneu do carro aqui, ó, pra não ir pulando muito. E a hora que eu pegar o carro que eu colocar em cima da carretinha, aí eu encho os pneus de novo. Então é isso aí, papai, que você possa abençoar mais uma noite. Agora é mais ou menos meia-noite. E eu vou botar a pegada na benção do Senhor, né? E busca de mais um novo projetinho. Ó, 23:33. Bora ali em Timóteo, Minas Gerais. Ó o nome do... Se fosse o nome, não fosse com igual a pessoa do meu amigo Timóteo, eu vou te contar um negócio, né? Tá enrolado. Bora com as placas no banco. Timba! Solta a vinheta, PH. É, galerinha, filmar um desse pedaço aqui pra vocês aqui. Que passa um filme na minha cabeça, viu? Tô até andando de boinha aqui, pensando. Pra quem não sabe um pouco da minha história aí, aprendi a gostar de caminhão através do meu pai aí, que meu pai a vida inteira não foi motorista de caminhão, depois começou a mexer com queijo. A gente fazia muita entrega de queijo aqui, João Molevade, São Domingo do Prata, pra baixo Belo Horizonte, aqui sentido Espírito Santo. Pra quem conhece essa rodovia aqui, é chamada de Rodovia da Morte, que é porque ela é cheia de curva. E dia aqui eu vou te contar um trem, viu? Tá pensando amanhã quando eu estiver voltando com o carro. É uma droba atrás da outra, assim, ó. Meu pai era menino, meu pai fazia as tudo canta pneus. Caminhãozinho, 914, primeiro caminhãozinho que eu trabalhei. 914, turbo intercurso, 6 marchas, 98 VMI. Tem até umas fotos aí no Instagram. Primeiro carro que eu trabalhei, trabalhava até sem carteira, pessoal. O pai mandava viajar sem carteira. E aprendi a dirigir aqui nessa rodovia aqui. Meu pai, graças a Deus, sempre teve confiança em mim pra pilotar pra ele. E é isso aí, passando aqui, lembrando das carradas que eu dei junto com o meu velho. Isso aí, todo mundo que tá vendo esse vídeo, vou falar que é todo, não, mas a maioria, sempre teve alguém assim pra incentivar a gostar disso aqui. Ou um amigo que andava junto, que você andava junto com ele, ou um pai, ou um tio, ou um vô. Por isso que a gente aprendeu a gostar. A gente andava muito junto com a pessoa quando era mais criança e aprende a gostar dessa profissão. Eu vou te contar um trem. Ela é viciante, viu? Aí tô passando nessa rodovia aqui. Eu vou te contar um trem. Uma das minhas melhores memórias é aqui. Porque quem mexe com queijo sabe que é um trem que fica muito sem dormir. E é cansativo, de tanto que faz entrega. E a gente chegava em Belo Horizonte, fazia o mundo de entrega. Entrega, deixava um pouco de mercadoria lá, descia aqui, amanhecia ali, fazia entrega, e era muita coisa. Voltava pra trás, carregava o caminhão de novo, fazendo BH, voltava, era sempre sem dormir, e o pai dando tapa na cara e passando a mão no cabelo, jogando água na cara pra dar uma alertada. Então, meu pai é guerreiro mesmo, já sofreu, tadinho. Por isso que é abençoado. E é isso aí. Por isso que ele tá onde ele tá hoje. Trabalhou muito. Conquistar as coisinhas dele, tadinho. Tomou muito prejuízo. Muito mesmo. Esse trem de queijo. Até na época eu até apelei. Por isso que eu parei de trabalhar com ele. Falava, pai, esse cara vai te dar prejuízo. Não, meu filho, mas se eu parar de entregar aí que eu não vou receber mesmo. Aí a dívida só aumentava. E foi até estressar e parar de mexer com ele, coitado. É isso aí, faz parte da vida. Bola pra frente, que só fazer um desabafo aqui pro pessoal aqui, que isso aqui, nossa senhora, tem cada lembrança que eu tenho aqui. Meu pai também, tanto que estranha cansativo, pessoal, meu pai já cochilou no volante umas 4 vezes, mas teve um aqui, ele dormiu no volante e bateu na traseira da carreta carregada, saindo do posto. A carreta tava saindo do posto e ele tava com o caminhão na rodovia. Não morreu, foi de sorte, viu? Ele mais dois. Tava com ele, meu tio e o Paulão, trabalha com ele lá.
Pai do céu que protegeu, mas ficou ruim, teve que fazer cirurgia plástica na cara. Meu pai não, mas os outros dois teve. Quebrou a cara tudo e rasgou a cara tudo. Falou, rapaziada, um dia eu faço um vídeo falando um pouco da minha vida. A gente vai lembrando. É isso aí, tamo junto, vamos embora pro progresso. Tô indo devagarzinho aqui, porque de BH ali no... Na onde que eu tô indo é só 200 km. Já andei um pouco, agora que é 4 horas da manhã. O cara falou que chegava lá pra trabalhar 8 horas da manhã. Então vamos na maciota aqui. A cabritinha nunca andou tão de boinha, meu velho. Hoje eu vim sozinho pra dar uma esfriada na cabeça. Gustavo tinha umas entregas pra fazer lá, né? No projetinho dele. E eu resolvi, eu negociei esse carro com o rapaz aqui. Já era quase 11 horas da noite, pessoal. Aí eu já peguei a carreta e já tomei um banho lá e arrumei a mala e arrochei. Vai dar tudo certo. Timba. Aí, rapaziada, estamos aqui com o Célio, de Timóteo, Minas Gerais. E viemos buscar o carro dele aqui. Eu vou contar um negócio. O carro é top ou não é essa? É doido. Ah? Sem base. Eu tô vendendo com o coração na mão. Ah, mas você vai conseguir uma coisa melhor. Deus vai te abençoar, meu velho. Mas nós vamos levar o carrão lá pra Patos de Minas, na garagem da Valéria. A Valéria encheu o saco. É pra satisfeito. Mostrar, né, a barcona pro pessoal aí, ó. Aí, Celão, o que tem de som aí contra o pessoal? É dois SDS, kit racha, duas 405 trio, duas Twitter, JBL, aí tem um digital de 3 mil para trocar os alto-falantes, um TS de 400 para as cornetas e para as Twitter, e os estrobo, LED, tudo direitinho. Ó, aqui, ó. Fica dando até choque, ó. Vai fazer bagunça aqui, pá de Minas, vai ser preso. Aí o carrão, pessoal. Imagina essa barca com a suspensão a ar, hein? Ó, a motoca aí, ó. E aí, Tia Cruz? Pregar o adesivão do GFM ali já, ó. Pregar o adesivão. Aí o carro já vem com LED e tudo. Pensa numa barca top, hein? Gostei do carro, galerinha. Levar ele pro Pá de Minas, colocar ele em cima da carretinha da cabrita lá. Não, Celão, vai perder o amor por comprar um jetão? Fala nada. Ó, o Tio Norris aí, ó. Passou aí, viu, nós aí? Sempre. Aí sim, como é que é seu nome, Tio Norris? Eric. Eric aqui de Timóteo? Jaguaraçu. Jaguaraçu. Aqui é mundo aí de cidade colada, né, Zé? Tava observando. Isso aí, dá pra mostrar o carrão pra vocês por dentro aí. Tudo no couro, né? Carpetinho, o homem colocou até o carpete na introdução do carro lá, ó. Aí, DVDzinho no painel. Carrão top, galera. Bora levar pra vocês aí. Isso aí então, Céu. Pra perder o amor, comprar o jetão, mano. Ó, o ônibus aí, puxa pra frente lá pra filmar o carrão subindo. Pensa numa barca top. Gostei, viu? Gradei bem, viu? Vou mentir, não. Levar aquele lá pra rifar pra vocês, ó. O que você acha? Hã? Levar qual? Ah lá. Gradão? É, ué. É, rapaz, acho que seria uma boa, hein? Depois você compra a rifa, se você ganhar, eu trago aqui de volta pra você. Pois é, o que você acha? Eu vou te pedir 5 mil, meu. Hã? É, ó. Não vou te pedir 5 mil. Não, e eu vou fazer um trem legal ainda. Vou fazer ela baratinha. 30, 35 reais. Vou pensar direitinho, conversar com o pessoal lá. A rifinha de um carro desse, pensa pra você ver, 30, 35 reais. Completinho, aí vai ver se nós vamos colocar uma suspensão ar ainda nele, pensa. É, parar demais, hein? Arruma até as namoradas, meu velho, tem acho boca não. Parar de seguir, tá? Não quer ver isso não. Hã? Acho que vou parar de seguir, isso não. Uma, mas não é uma só, né? É, imagina, um cara daqui dessa cidade ganhar ele, eu vou trazer de volta. Pode ser você, né? Isso aí então, rapaziada, vamos carretar o carrão aí. Tá levando ele pro Pá de Minas. Garaginha da Valéria. Olha lá, a Valéria fica doida mesmo. Rodinha da Land Rover que você falou, Zé? É, Land Rover. Roda da Land Rover. Ficou bonito. Vou conversar com o Juninho da JS lá pra ver se não compensa, né, colocar uma suspensão ar aí pra ficar de quina. Falou, rapaziada. É isso aí. Ah, ó, Celão, deixa eu dar o último toque no carro, né? Hã? Triste, né? Não, mas tá vendendo, vai te trazer mais felicidade. Se Deus quiser,
comprar um jetão. Ainda vou chegar um jetão ainda na rifa pessoal aí, viu? Quem sabe? Olha aí, galerinha, ó. Carrão nos trinques. É bonito o carro. Eu tive um preto desse aqui de 2008. Manda o PH colocar a foto dele no cantinho aqui pra vocês verem. DVDzão da Pine. Doidinho. Arrasão Pocano. Isso aí, encarretar o carrão lá. Mandar um salve aí pra galera do Timóteo, né, Sérgio? Timóteo Região. Isso. Tamo junto aí. Fechou. Ah, rapaziada, agora tá em cima já, ó. Agora só bota a pegada. O Sérgio tá despedindo aí. Levar o coração dele embora, mas vai montar um. Ele vai montar um top essa semana já. Se vocês quiserem acompanhar, pô lá no Instagram dele lá. PH, marca pra ele o Instagram dele aqui. É Célio Moura, né? Célio Moura Abreu. Célio Moura Abreu. E lá, se vocês quiserem ver o mundo aí de foto que eu tenho desse carro aí, tem lá no Instagram dele. Já corre lá, já fortalece o amigo aí seguindo ele, que ele é gente boa. Galera aí de Timóteo. E tá o Chuck Norris aí também, ó. Seu nome aí, Chuck? Hã? Marco. Hã? Marco. Marco? Isso. Aqui do Timóteo? Fabriciano, né? Fabriciano. E o seu, Chuck Norris? Fabrício. Igor. Vem cá que nós não moro, não. Igor. Igor? Igor. Daqui também? Daqui. Aí sim, ó. Bora botar a pegada aí, agradecer a todo mundo aí, então. Meu... Satisfação aí, meu velho. Obrigado a você. Oi. Mete o Jetta lá pra galera aí. Tamo junto aí, papai. Deus abençoe todo mundo. Dela pra ver se volta pra cá. Demorou, quem traz tá aqui. Você paga só a cerveja e a carne, aí, que eu sou alcoólatra. Se for só a cerveja e a carne, nós já vamos buscar ela ali. Demorou, então. Bora botar a pegada. Ah, galera. Eu vou te escrever no canal. Calibrando os pneus aqui. Apareceu um Chuck Norris aqui, ó. Lá do Rio de Janeiro. Ó, ó, dá o like. Carioca, dá o like aí pro bocão aí, ó. Lá do Rio de Janeiro, que você é? É, Rio de Janeiro, Nova Iguaçu. Carreteiro? Tô na prancha ali, ó. Aí, ó, prancheira aí, ó. Coronel Fabriciano aí. Saiu no canal, falou que já tinha visto. Vai escrever no canal lá. Galera do GFM, você que topa direto, né? É. Aí sim. Tamo junto aí, meu truta. Como é que é seu nome mesmo? Alex, lá do Rio de Janeiro. Pastor Alex, carreteiro. Aí sim, tamo junto aí, meu truto. Valeu. Pai do céu abençoe, um amigo aí. É nóis. Deus te abençoe. É, arrancando aqui, mas eu vou te contar um trem. Esse pedacinho aqui tá chegando em João Molevade. E Timóteo aqui até chegando em João Molevade, é sem condição. Aí o Civicão tá ali atrás ali. O cara lavou ele pra me entregar hoje cedo, coitado. Acordou cedo pra me entregar. Olha a situação das estradas aqui. Toda hora você tem que pegar a estrada de terra. Aí. Sem cabimento. Vai chegar todo sujo, mas não tem problema não. O síndrome vai lá em casa me ajudar a tirar ele de cima da careta. Aproveita e já joga água, né, meu? Não tem preguiça. Toca o negócio aí. Now we need
no posto grau aqui, João Molelage. As duas cintas de trás bambiou. Estrada ruim demais. Não tinha travado ela desse jeito aí. E a da frente arrebentou. Ficou pegando uma chapa de ferro debaixo do carro ali e arrebentou. Guarda filé. Bora. Aí, rapaziada. Acabei de chegar no QTH aí, ó. O carro tá todo sujo, meu velho. Arrancou até o para-choque aqui. É porque ele veio pegando aqui, ó. Depois vou ajeitar. Bonito o carro, vamos. Chuva e... aí, caminhonete tudo sujo também. Chuva e terra aí. E... nossa senhora. O povo... final de semana teve o... no meio de semana teve o feriado, né? O pessoal prolongou. Aí, na onde que eu tava ali, eu desci depois pro Espírito Santo. O pessoal tava tudo pra praia, daí resolveu vir tudo embora. Cê é doido. Olha meus peixes. Olha lá, Tereza, ó. Hã? Tereza não tá aqui nada, ela vem de mim já. Como é que o animal sabe, né? Eu tratei dela a vida inteira, agora ela, onde que eu vou, ela vem. Vê. Tá vendo? Então é isso aí, galerinha. O carrão tá aí. Pra... parece que é o farol de milho que tá pendurado ali. Tá olhando, né? É a cinta branca. Pra nós tá rifando esse aí, nós temos que acabar de rifar a Saveiro. Pra quem não comprou a rifa da Saveiro ainda, já corre lá, que é apenas R$30. E eu vou entregar ela em cima da carretinha. A Dodge em qualquer lugar do Brasil. Falou, galera? Então é isso aí. Agradecer todo mundo que tenha visto o vídeo. Pra quem não deu seu like, dê seu like aí agora. Muito importante pra nós. Deixe seu comentário aí, qualquer instrução de vídeo que vocês queiram que a gente faça. E até o próximo vídeo. Tamo junto. Timba. Toca o negócio aí.